acupunctures. It's a victory. Woo. Esses pinheiros aqui embaixo. Fuck me. Ay. Oh. Foda-se, a sério. Agora arrementem com as duas botas, foda-se. Essa parte de baixo, não é? É, só que está-se descolar por aí. Tens de mandar-se para colar. Só que a cena é que isto aqui, este devia estar por baixo. Não sei como é que isto foi parar ali. Percebes? Não é tudo tempo agora? Olha, foi mais para dentro. É o que é. Yay! corpo.